Os signos que mais ouvem sem falar nada. Às vezes aquele signo que prepara a resposta ou atitude sem a pessoa esperar, né? Só fica ouvindo. Deixa o like, se inscreva no canal para incentivar aí, sininho das notificações e me sigam nas redes sociais que estão na descrição. Começando logo pelo signo de Virgem. Virgem vai observar, vai se magoar, mas acima de tudo vai usar as suas atitudes para superar seus limites e qualquer mágoa que tenha do passado. Escorpião também é um signo que normalmente ouve pessoas criticar, ouve pessoas falar mal, mas no final Escorpião mostra do que realmente é capaz. Mesmo começando de baixo, vai até o limite e com atitudes pode calar a boca de quem algum dia duvidou. Sagitário. Aliás, não são todos sagitarianos, mas alguns também procuram agir de maneira calada e simplesmente fazer o que é melhor para si mesmo, e quando alcançar algo, aí simplesmente vir à tona e falar: eu alcancei mesmo que duvidaram, e isso é para quem realmente um dia não acreditou em mim. Capricórnio também é um signo que faz muito e fala pouco. Independente de críticas dificilmente afetam a vida de Capricórnio, porque Capricórnio normalmente só dá ouvidos a críticas de pessoas mais vencedoras do que ele próprio. Fora isso, Capricórnio nem perde tempo. E finalizando com o signo de Aquário. Aquário é um signo que, apesar da maioria, sempre falei nos meus vídeos, ser bem sucedido, ter bastante atitude, e um signo extremamente inteligente, também é um signo que só fica ouvindo. E quando você menos espera, Aquário chega com uma conquista surpreendente para calar a boca das pessoas que só sabiam falar. Um forte abraço do Cal e até o próximo vídeo.